criança empolgada que acabou de ganhar o brinquedo. Que realmente é isso que eu tô sentindo, gente. Eu acabei de ler aqui, ó, manualzinho de instrução e não fala nada muito específico sobre, ai, ter que carregar, enfim, qualquer coisa assim. Então vamos ligar agora. Ele liga aqui, ó. Tem um botãozinho aqui e a coisinha de carregar, então. Vamos lá, né? Português Brasil, que eu não sou nem boba, né? Ih, gente, eu tô muito chocada. Olha, não dá reflexo nenhum. Ai, ele não vem com a bateria cheia. Olha, ele vem com horário, eu não sabia. Lugar contável existente. A hora do Kindle está definida para toque aqui para ajustar. Eu não sei que horas são, mas é isso aí mesmo. Continuar. Ah! Olha só, o fuso horário local será definido pelas redes Wi-Fi. Eu nem sabia que tinha como ver isso. Não, não quero pagar R$19,90. Sim, a mesma coisa. Gente, a mesma coisa do aplicativo. Com a diferença que nós temos um Kindle aqui, guia do usuário. Olha, já tem minhas coisas ali. Como que eu vejo a minha biblioteca? Ah, aqui tá, sua biblioteca. Ai, por que que não aparece a fotinho? Olha só, gente. Aham! Eu tenho no meu celular, eu separei certinho, tudo por pastinhas. Então, por exemplo, entrar aqui em fantasias. E aí tem todos os livros que são fantasias. Só tô chateado porque não tá aparecendo as fotinhos ainda, mas enfim. Gente, eu preciso aprender a mexer ainda. Uma coisa que eu já tava acostumada, porque eu já vi as pessoas mexendo, é que ele é um pouco lento, né? Ai, meu Deus. Socorro. Na hora que você vai clicando e tal. E aí, vamos ver em configurações. Ai, aqui dá pra aumentar. Ou diminuir o brilho da tela, ó. Vou botar aqui no zero pra vocês verem como fica. Tá no 1, ou a gente pode botar lá em cima. Eu normalmente gosto mais baixo mesmo. Vamos ver todas as configurações. Minha conta, rede sem fio, opções, opções de leitura. Atualização de página, exibição. Ah, não sei. Gente, se vocês tiverem alguma dica, pelo amor de Deus, me deixem nos comentários, porque assim, eu não sei mexer ainda. Ó, vamos entrar aqui na loja. É praticamente a mesma coisa do aplicativo, tá? Assim, o layout é igual, tem tela inicial, tem configuração e tal, só que é um aparelho à parte, né? Você vai estar mexendo e ele é muito mais. Ele é todo preto e branco, ó, pra quem não sabia. Ele é preto e branco, você não vê as cores na hora de grifar, ele também aparece preto e branco. Eu não sei por que que ele é preto e branco, se tem algum motivo pra isso, mas enfim. E ele é um pouquinho lentinho também, ó. Olha só os livros que estão no Kindle Unlimited. Quem se interessar, eu vou deixar o link do Kindle Unlimited aqui embaixo pra vocês, tá? Usem meu link quando vocês forem comprar alguma coisa. Tá sempre no box da descrição. Inclusive, quero muito ler o Fim da Infância. Criei uma senha pra proteger o conteúdo. Nossa, tem como criar senha! Chocada, não sabia disso. Gente, eu tô fuçando, porque assim, eu não sei, eu não vi nada. Eu vou pedir até ajuda pros meus amigos, porque eu não entendo nada, nada, nada. Mas eu só quero entender por que que ainda não tá aparecendo a capinha do. Ih, gente, como é que eu mostro isso agora? Como é que eu volto agora pro normal? Ah, agora tá mostrando. Olha só os meus bebezinhos. E tem uns aleatórios aqui, né? Que eu nunca li, que eu baixei porque tava de graça. Mas, enfim, né, gente? Outro dia, outra roupa, outra make. Antes de começar a ler por esse bebezinho aqui, porque não, eu ainda não li, eu só fiquei mexendo e atualizando os livros e tudo mais. O meu Kindle é o décima geração e ainda tem o Paperwhite e o Kindle Oasis. E esse daqui é o mais barato dos três, mas na minha opinião, ele ainda é caro, gente. Ainda acho um aparelho caro, principalmente se estiver fora de promoção. Mas eu acredito sim que é um investimento para se fazer, se você tem a possibilidade de fazer isso. Não é uma coisa que você precisa fazer, é igual tablet para estudo. Você não vai estudar melhor se você tiver um tablet. Mas se você tem a oportunidade de comprar um tablet e você acha que aquilo vai ser bom para você, legal. E eu tô economizando há alguns meses para este nenenzinho aqui, e eu ainda pensava, será que eu devo? Será que eu devo? E eu nem ia comprar ele agora, mas a Amazon entrou em promoção e ele acabou entrando em promoção. Eu tinha o valor guardado, então eu decidi comprar. Mas eu fui economizando tudo, porque de pouquinho em pouquinho, de R$ 2 em R$ 2, a hora que você vê, você já tá ali com um valor super alto. Eu acho que isso é a coisa, assim, melhor coisa para se fazer. Se você quer comprar livro importado, que é uma coisa cara, se você quer comprar
comprar livro mesmo, que não é uma coisa barata, né, se for ver. Tudo, a base de tudo é economizar e é você ver se vai compensar ou não pra você, porque também não adianta você comprar um negócio que não vai compensar pra você, né? Não adianta você comprar um livro em inglês que é, sei lá, R$70, R$100 um livro capa dura, sendo que você não lê inglês e você não tem vontade de ler aquele livro, por exemplo. Não vai fazer tanto sentido. Porque, na minha opinião, é uma coisa cara e é uma coisa que você tem que pensar se realmente vai valer a pena pra você, se esse investimento vai valer a pena e se você tem como fazer esse investimento. Se você não tem, vai economizando, vai guardando um dinheirinho e tal. E aí, no final do ano, na promoção de novo do Black Friday, que a Amazon sempre faz promoção e sempre diminui bastante o preço, você vê se você tiver essa graninha e aí você aproveita pra comprar, tá bom? Até que essa fotinha aqui é bonita. Enfim, fiz um apoio aqui pra vocês verem e eu decidi que dessa primeira leitura eu vou de conto agora. Eu acho que eu vou de... Se fosse por você, eu não estaria aqui. Que, inclusive, eu peguei, ele tá de graça sempre no e-book do Kindle. Esse daqui, ó. E eu estou animada, na verdade, eu não sei direito sobre o que ele fala. Mas, enfim, vai ser minha primeira leitura. São 10 para as 8 de domingo e ele finalmente acabou a bateria, gente. Ele tava com 43% na sexta-feira, quando eu comecei a mexer. Ontem eu li muito, muito, muito mesmo. Eu terminei aquele conto que eu tava lendo, inclusive, muito legal mesmo. Achei muito fofinho. São cartas que as pessoas escreviam, né? Alguns autores brasileiros escreveram pra eles mesmo quando eles eram jovens. E aí hoje eu também passei a tarde inteira, literalmente, lendo. E ele tava desde ontem à noite com 5% e, tipo, hoje ficou o dia inteiro com 5% e eu li a tarde inteira, literalmente. Literalmente até agora, até ele acabar a bateria. E aí eu vou deixar ele carregando por 12 horas, que meus amigos recomendaram isso, só pra depois eu começar a mexer de novo. Quase um mês se passou desde o unboxing que eu fiz no comecinho desse vídeo e eu vim aqui dar as minhas considerações finais sobre esse nenenzinho aqui, então bora lá. Só repetindo que sim, eu acho que é um investimento que vale a pena se você quer ler mais e você quer ler com mais praticidade. Porque, gente, a praticidade desse Kindle aqui, eu sei que todo mundo fala sobre isso, mas eu preciso repetir isso, é muito maravilhosa. Porque, por exemplo, quando eu vou ler no livro físico, eu preciso do livro físico, do marca-texto, de uma caneta, dos post-its, post-its mesmo quadradinho, que às vezes eu escrevo, né, de caneta no post-it, e das tags. São 5 coisas que eu preciso na hora que eu vou ler, que eu preciso ter ali perto de mim. E são livros grandes, na maioria das vezes, que, né, dói o braço e tudo mais. Eu tive um problema no punho, quem me acompanhou ano passado, então foi um pouco difícil de conseguir segurar o livro e tudo mais. Isso daqui, gente, eu só preciso dele, porque o livro está nele, eu marco as coisas com ele, eu faço notas nele. Então, assim, eu não sei mensurar a praticidade que é isso aqui, entendeu? Se isso aqui não for praticidade, o sinônimo de praticidade não for um Kindle, eu não sei o que é, sinceramente. E por ele ter a luz embutida, é bem diferente de um notebook e de um celular, que a luz é diretamente, né, no nosso olho, no nosso rosto, que prejudica muito nossa visão, da dor de cabeça, da dor no olho, aquela coisa toda que a gente sabe. E antes eu li os e-books pelo aplicativo no Kindle, no meu celular mesmo. E quebra muito galho pra quem não tem oportunidade de ter um Kindle ou algum outro leitor digital, é bem bom. Mas é aquela coisa, dá dor de cabeça, você fica muito tempo mexendo e tudo mais, lendo, então você já tá lendo e ainda você tá lendo no celular, nossa senhora, minha cabeça ficava doendo muito. O que, por exemplo, eu não conseguia ficar lendo muitas vezes. Eu sempre tinha que ficar, tipo, um livro no meu celular e um livro físico. Hoje, por exemplo, eu tô lendo 3 livros pelo Kindle e tá sendo, tipo, de boaça. E outra coisa é que eu posso apagar toda a luz no meu quarto, eu deixo só essa luz que tá aqui piscando em uma cor só e os meus pisca-piscas e fico lendo à noite antes de dormir. E é assim, gente, uma maravilha, porque é praticamente, essa coisa da luz embutida é limita mesmo a folha de papel, né, do livro normal. Então, assim, gente, perfeito. E só ontem que eu fui carregar ele, depois dessa vez que eu mostrei aqui pra vocês. Então, assim, quase um mês de uso. E essa questão da bateria durar, realmente ela dura muito mesmo. Tipo, o Kindle tava com 5% e até ele dar, tipo, 0% e desligar, eu ainda consegui ler por muito tempo. Eu não vou saber o tempo exato pra vocês, porque eu realmente não contei. Porque eu fiquei lendo bastante até ele dar, né, 0% e desligar pra eu colocar pra carregar. Fica a dica pra você, então, se tava pensando se comprava um leitor digital ou não. Eu acho que vale muito a pena e eu tô gostando muito de ler livro em e-book, né? Principalmente a
agora, já gostava antes, agora então gosto mais ainda. Não troco os meus físicos, mas é muito bom também pra economizar, gente. Porque assim, você tem uma variedade enorme. Principalmente se você assina o Kindle Unlimited, ainda vale muito mais a pena. Porque você tem aí mais de 1 milhão de títulos, né? De livros português, inglês e várias línguas que você pode ler aqui e tá tudo aqui. E ele tem uma memória muito boa também, viu, gente? Eu não faço a mínima ideia de quantos livros cabem nele. Eu já vi pessoas falando que tem, tipo, inúmeros livros no Kindle e ele nunca deu, tipo, memória cheia, armazenamento cheio, enfim, eu não sei nem se acontece de alguma vez, acho que só se tiver uma quantidade muito exorbitante mesmo. Mas enfim, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, de me acompanhar nessa jornada aí que foi de começo, né, de quando eu abri, de não sabia mexer direito, enfim, agora eu já sei mexer melhor, tá, gente? Agora já tá um pouquinho melhor, mas se você ainda tiver dicas e alguma coisa que você queira saber, pode deixar aqui nos comentários também que eu tô respondendo tudo sempre, como sempre, né, vocês sabem que eu respondo tudo. Não esquece de deixar seu like aqui embaixo, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Um beijo e até o próximo vídeo.